Essa é a atividade da semana passada. Vocês falaram que vocês copiaram só até a letra C, né? Ela vai até a letra F. Então, vocês podem aproveitar agora para copiar o restante para nós corrigirmos, ok? Fazermos e corrigirmos juntos. Tudo bem? Lucas, você não estava na sala, não, estava? Saúde. Lucas Simões, você entrou agora, né? Entrei agora, tia. Eu saí, eu disse sair. Ah, sim. Eu tinha te dado falta. Agora eu estou vendo seu nomezinho aparecendo aí para mim. Esperar o pessoal subir, tá? Enquanto isso, vocês vão copiando aí. Teve gente que falou que nós paramos na letra D, não foi? Então, falta para quem parou na letra D, falta só a E e a F. Para quem falou na letra C, falta D, E e F. Pode continuar aí enquanto o pessoal não chega.
Só um minutinho, pessoal. Ai, eu consegui entrar, tio. Tava com problema na minha conexão. E a tudo que dizer? Que? É pra copiar todo o CDV? Acho que é, né, mano? Acho que eu tô copiando. Você já copiou o número 1, Miguel? Só até o número 5. Então é pra continuar copiando. Vocês são lindos, né? Maravilhosos. Oi? São 10 mesmo. Que maravilhoso. Mas vocês sabiam que eu estava aqui aguardando? Ficou todo mundo lá quietinho, lindamente. Fazendo de paisagem lá. Aham. Sei. Mas, gente, cadê esse povo que não sobe? Por que vocês lindamente fingiam que vocês não tinham? Tudo caô, tia, tudo caô. Eu sei. Tá todo mundo esperando. Tá todo mundo querendo te enrolar. Claro, eu sei. Quero te enrolar. Vocês estão vendo uma coisa dessa? Tá, eles sabem te muito roubar. Bem que é a 8-1 que está em aula vaga agora. O que, que eles fizeram? Ficaram lá juntinho com a 8-1, né? Não. Eu não sou professor, entendeu? Opa! Ok. Aqui, meus amores. Vamos lá, então. Vamos lá, então. Voltando aqui. Foca. Essa aqui Oi, foi a tia, dia 3 foi meu aniversário. Dia 3 foi o quê? Foi meu aniversário. Parabéns. Quem? Lucas? Quem tá falando? Gente, sou eu. Ah, Daniel! Happy birthday, Daniel! Parabéns, Daniel. Feliz aniversário, foi anteontem, foi dia 3. Professora, eu fiz aniversário junto com o Daniel. Mentira, Lucas, você tá brincando comigo. É, tá me enganando. Vamos lá, galera. Vou dar um zoom agora. Fui lá pra Disney. Nossa, como você é próspero. Ele é riquinho, ele tinha burguesinho. É, mano. Muito bem. Então, vocês falaram que foi até a letra D. Podem terminar. Letra E, letra F. Vamos corrigir. Pra quê? Ok,
Quem fez? Ah, mas fez? Respondeu? Respondeu, ele fez. Tá vendo, Leonardo? Você fez? Saúde. Ih, vocês estão muito mal acostumados com esse negócio, hein? Que isso? Que voz é essa aí, mano? É. Uma voz do fundo aí, tia. Falando o quê? Acho que ela falou o quê? Oh, que isso, tia? Professora, hoje tem boot? Hoje não. Vocês estão muito mal acostumados. Não dá pra ser boazinha sempre, entendeu? Que isso, é, Lucas? Tia, eu quero ser pra mim. Por favor. You're welcome. You're welcome. Or not at all. Not at all. You're welcome. Not at all. É, sozinho. Não, é só welcome. Oi, tia. What? Mesmo em alguns anos de trabalho, tia, você acha que você não para os Estados Unidos, você erraria de vez em quando os pronunciamentos, coisa assim? Não entendi sua pergunta. Repete, tipo assim, você, o seu costume é falar em português, certo? Aham, uhum, sim. Aí vamos supor, você, mesmo você dando aula, pá, você, se você fosse para os Estados Unidos, você ia errar bastante ou... Ah, só de vez em quando o pronunciamento. A pronúncia? É. Se eu fosse agora pra lá? É. Ah, com certeza. Não, porque assim, aqui a gente tem... Como eu nunca fui, né? Aqui a gente tem uma... Como é que se diz? Aqui na escola a gente aprende o inglês formal. Lá eles falam totalmente diferente. Não, não é nem em questão a isso. Ai, como se diz quando uma pessoa é de São Paulo, ela tem um sotaque. Um sotaque diferente também, entendeu? Então, assim, óbvio que no início ia ser complicado de entender, porque é totalmente diferente, gente. É outra realidade. Independente do quanto você estuda aqui, quando você chega lá, é diferente. Oi? Tá bom, obrigada aqui, ó. Tem coisa que é só na prática mesmo. Isso. Tia, quando eu for para os Estados Unidos, eu vou te contratar, tia. Pra você ir... Por favor, Daniel, processo intérprete. É, tia. Por favor. Me leve com você. Quando eu começar a receber 10 mil, aí eu vou juntando um pouquinho. Para os Estados Unidos. É, sim. Depende, gente. Depende. Depende dos aspectos. Que ela não quer que você vá. Isso, o cara voltou aqui no account, ao vivo. Quê? Não, não tem como ser igual, né? É diferente. Professor. Oi. Danilo. É o quê? Sei, tchau, Kim, direto, tchau. Você tá falando? Quem falou o que aí? No arrotão. Miguel Vieira, tinha que soltou o arrotão aqui. Fala, você, Miguel. Você sabe falar um terceiro idioma? Se eu sei falar o quê? Terceiro idioma. Não tô entendendo o que você tá falando. Se tu sabe falar um terceiro idioma, tia. Não, sei não. Só inglês e português. Vou voltar. Sorry. O pessoal de casa conseguiu copiar até a letra F? Pô, tia, eu sei falar 10 línguas. Falar espanhol. Yes. Porque... Quem terminou? Gente, agora é sério. O pessoal de casa terminou de copiar até a letra F?
de fazer e comprovar. Muito bem. Quem terminou de fazer, Miguel? Tia, também já fiz. Já fizeram? Ótimo. É. Então, all right. Então, o que que acontece? Lembra que quando eu estava explicando para vocês, toda vez que eu usava o adjetivo, né, no grau comparativo, eu colocava logo em seguida than, né, nicer than, better than. Só que aí na frase vocês não vão precisar colocar o than porque vocês já copiaram, né? Eu até coloquei em negrito ali para você ver que ele já está na frase. Então aqui a única coisa que precisa fazer mesmo é colocar o adjetivo entre parênteses no grau comparativo de superioridade. Só tem um aí que você vai colocar o more. Qual é? O more antes do good? Letter C, expensive. Porque expensive é um long adjective. O new é só você acrescentar aquele sufixo. Aquelas duas letrinhas depois. Por que estavam pensando que era... Tinha que botar Oi? More? Estavam pensando que tinha que botar more? Não, ela perguntou como que ficaria. Porque termina com W, né? Ah, outra coisa interessante. Reparem que o new, ele tem aquela sequência. Só que nesse caso, vocês não vão repetir. Porque aí é uma exceção das palavrinhas que terminam com W. Ok? Não repete. Bad é irregular. Lembra como que fica? Se por Word. Acaso... exatamente. Tá no caderno. Tá naquela, no conteúdo da semana passada que vocês copiaram. Yes? Finisher? Esperar os colegas terminarem para a gente corrigir. Qual o seu nome? Pedro. Pedro, você ia falar alguma coisa aí, você... Ah, tá. Pamela. Words. Isso aí, Leonardo. Professora, você já andou de navio, professora? Não. Você já? Eu ia andar no passado, tia, só que entrou Covid. Essa miséria quebrou minha viagem. Ah, poxa. Mas vai passar e você vai conseguir fazer. Cara, tia, eu vou com pular de lá. Tô de cima, tá ligado? Caramba. Você ia pra onde? Pô, tia, acho que eu ia aí. Ia sair, sei lá, do Rio, sei lá, um lugar de doente aí. Não sei não. Eu sei que eu ia lá pra... Como é que é o nome? Ah, esqueci o nome. Tinha aquele... Coisa lá que tem maior parque de diversão lá. É... Beto Carreiro? É, isso aí mesmo, pivete. Legal. De navio, tá ligado? Aí ia dar uns 3 dias, sei lá, porque não ia conseguir. Agora não tinha piscininha, ia ter uma festa, tá ligado? Mas não desanime, quando o Covid passar, você vai. É, aí eu acho meio difícil, né, tia? Fico quando, antes do Covid, a condição já tá um pouquinho melhor, né, tia? Aí dá uma balada na estrutura. Vai, não, pense positivo. Ah, vamos ver, tia, se eu ganhar o que eu quero ganhar esse ano, tia, se eu conseguir minhas conquistas, talvez até eu consiga pagar. Você vai. Pé. Como foi? E ainda não vi quanto é o passar. Aquele negócio que eu dei pra nós. Passar. É pra tua. Vai pro Estados Unidos. É outro dinheiro, eu acho que é. R$ 800. Não, é o visto. É, o visto. O passaporte é 200 e alguma coisa. É assim, bora. Eu fui lá e faço tudo. Poxa, eu já fui para Natal e nem lembro, tia. Já foi? Eu só lembro de uma coisa que eu nem vou contar, tia. Esse bagulho é meio insano, tá ligado?
Agora realmente o dólar está altíssimo. Está complicado. Nem eu falo, tinha que ter que ir com uns 20 mil pote. Ou mais. É, pois é. Posso? Pode. Bora, Pedro. Tá bom? Fácil, né? Todo mundo conseguiu fazer numa boa? João Sim. Guilherme, vai pra sua sala. Engraçadinho ele, né? Tá engraçado hoje. Pode? Então vamos lá. The red jacket is... Como que vai ficar o chip? O que, que eu acrescento aqui? R. Cheaper than the blue jacket. Então fica. A jaqueta vermelha é mais... O que, que é cheap? O que, que é expensive? Vocês sabem o que, que é expensive? Expensive é o contrário de cheap. Cheap é barato. Caro. Expensive, caro. So, a jaqueta vermelha é mais barata que a jaqueta azul. Ok? So, cheaper than. Então, esse ERzinho aí, ele nada mais é, né, se a gente for traduzir, do que o mais. Né? Cheap é barato. Cheaper, mais barato. Ok? The shoes are... Como que fica nice? Nicer. Falaram aqui, ó. Nicer. Então é só colocar o R. Não precisa repetir o E, tá? Quando o adjetivo já termina em E, só coloca R. Não precisa colocar outro E. So the shoes are nicer than the boots. The pink socks are more... expensive. Very good. More expensive than the white socks. Mais cara que. The brown sweater is better. Muito bem, né? Good é irregular. Não existe gooder, tá? Então é better. Better than the blue sweater. The chocolate looks worse. Muito bem. Também não existe better. É worse. Worse than the candy. The radio is newer. Very good. Newer than the DVD player. Do you have DVD player at home? Vocês têm em casa? DVD player? Tem? Ninguém assiste mais, né? Hoje em dia é muito difícil. É, nem os computadores hoje em dia estão vindo com entrada para os notebooks, né? É, o meu também. O meu tem ainda. Mas ele é antigo. Não, o meu é mais novo um pouquinho. Mas tem entrada para CD, né? Para DVD. Mas hoje em dia não tem mais. Sim, sim. Mas hoje em dia tem negócio de Blu-ray também, né? Que eu não sei qual é a diferença de Blu-ray para DVD, mas ok. Alguém sabe me explicar? Ah, então, não, mas o Blu-ray, mas tem, é, por exemplo, é igual o CD mesmo, mas eu não sei porque que é chamado de Blu-ray. Deve ser a resolução, não sei, não faço a menor ideia. Não sou dessa época, já sou da fase do DVD. E tinha fita cassete, não era fita cassete? Não, o HV... Ah, enfim, era um nome. Eu tinha também, gente. É, ninguém usa mais isso, né? Enfim.
Vinil. Eu cheguei a pegar essa fase do vinil, mas eu não lembro, assim, eu era bem criança. Ah, legal. Bom, vamos lá. Vocês estão pensando o quê? Que acabou? Não acabou. Posso tirar aqui? Pessoal que está em casa. É mesmo? Pessoal que está em casa, posso tirar dessa tela? Sim. Então, vamos lá. Vamos praticar mais um pouquinho o comparative. Ah, para. Porque até agora vocês só aprenderam a colocar os adjetivos no grau comparativo. Isso é muito fácil, né? Só você ver ali se o adjetivo é longo, se ele é curto. Coloca o more, coloca o er. Vamos formular frases. Aí que o computador tá um pouquinho cansado. Prontinho. Tá dando para ler, legal? Bibiaba. Vou botar para vocês de casa, porque eu não coloquei ainda. Estava esperando abrir aqui a janela. Estava apresentando a outra. Quando eu abro uma nova, eu tenho que modificar. Vou mudar a letra, porque eu acho que essa letra fica muito... Não, eu vou aumentar aqui, ó. Ok? Bom. Ih, ficou demais aqui. Ih, para de graça. Eu fiquei um... Ó, no primeiro tempo eu não passei nada para vocês copiarem. Então, para de reclamar. Eu só estava conversando com vocês, explicando a matéria. Mas a cólica é na barriga, né? Na mão. Para de dar desculpa. Maria Clara. Maria Clara, né? Acertei? Por quê, Pedro? Acabou de voltar do recreio e você ainda me enganou, porque vocês ficaram mais tempo lá embaixo. Para de graça, vocês sabiam que vocês tinham aula. Gente, o intervalo é de que horas a que horas? De 10 a 10 e 20, não é? O pessoal de casa falou. Vocês se aproveitaram que a tia confundiu. Ah, esse LOL, LOL é louting out loud, assim, ó. Não, mas ele é uma sigla, porque assim, a gente tem o hábito de escrever assim, né? Quando a gente ri, ou assim, eu tenho o hábito de escrever isso. Ou botar aqueles bonequinhos sorrindo no WhatsApp. O LOL é como o pessoal, os americanos escrevem, né? É tipo louting out loud. É tipo rindo alto. Entendeu? Tipo rindo alto. Acho que tá errado aqui. Assim. Professor, eu botei aí no chat. Só não botei o out e o loud. Out loud, assim, ó. Loud, out loud. Botei aí no chat também.
Loud, tipo alto. É alto no sentido de não alto de fisicamente, de ser alto. De barulho, barulho alto. Entendi. Law é a gente escreveu agora. É, é. É o quê? Estranho. Loud, jogos, logo. Eu não tô entendendo nada, fala. Esse loud, rindo alto. Rindo alto? É, tipo, rindo alto, rindo pra caramba. Sabe quando alguém conta uma piada no WhatsApp? Às vezes você acha engraçado, mas você ri só na sua mente. Mas às vezes você acha tão engraçado que você acaba dando gargalhada mesmo. Tipo, aí você fala, pô, ri alto aqui, ri alto. Vocês já falaram isso? Não. Coisa de velho, então. Não, ri alto, eu já falei, a pessoa falou, mas é bom. Ri alto. Peraí, deixa eu pegar um negócio aqui. Deixa eu ver uma coisa. Era o quê? Perdedor. Sim, sim, eu tô tentando lembrar. Não, peraí, deixa eu lembrar. Acho que muda a escrita. É loser. É loser. Professora, pode... subir aí? Pode o quê? Baixar um pouco. Posso. Posso abaixar um pouquinho aqui, galera? Não, só até o número... Letra A, pode letra A? Ah, Leonardo! Parem. Leonardo é chato pra caraca. Tem mais uma, professora? Espera aí. A letra E? Tem até o 2, mas copia só até a letra E por enquanto, para a gente fazer o número 1, aí se der tempo depois a gente faz o 2, porque o 1 é... O 2 é parecido com... Oi? Pode ir fazendo? Pode. Aí tá aí. É, make sentences using comparative adjectives. Então, o que, que vocês vão fazer? Criar frases, né? Comparando esses dois objetos aí, né? Essas duas coisas aí. É, usando o adjetivo que está entre parênteses. Então, na letra A, eu tenho typewriter e laptop. O que, que é typewriter? Claro que não é uma coisa da época de vocês. É mesa de escrita. Aqueles negócios de escrever. Máquina. Botava, máquina de escrever. Isso aí. Né? Antigamente tinha umas máquinas assim que usava para escrever. Alguém já viu? Eu já existe, vi. Mas eu não sei. É, ninguém. Ninguém deve usar mais. Ninguém deve usar mais isso. Aí nós temos do outro lado laptop. Which one is more modern? Né? Modern is a long adjective. É um adjetivo longo. Então, o que, que a gente vai fazer? Acrescentar o que antes dele? More. More. Vai ficar more modern than. Mais moderno que. Qual que é mais moderno? Typewriter or laptop? Laptop. Laptop. So, laptop. Vou até fazer esse e deixar pronto aqui, ó. Laptop is. Né? Lembrando que aí a gente vai usar o verbo to be para formar a frase. Se for singular, is. No caso de laptop que está no singular. Se for plural, que é o caso da letra B, que eu tenho lá sneakers e high heels, né? Aí eu uso are. Mas vamos para a letra A primeiro. Laptop is more modern than... Nunca esquecemos... High heels, professora. High heels é salto alto. Ah.
typewriter. Laptop is more modern than typewriter. Pode fazer. Olha a preguiça. Hoje vocês saem 11h10, não é? Então vocês só tiveram aula comigo. Olha que maravilha. Vai, Pedro. O Exley não veio hoje? Comeu no rec... Não? O que, que você tinha falado, Lucas? Mas é de quem? É seu? Ai, gente, mas aí não pode trocar as coisinhas. Toma aqui. Então passa. Mas o que, que é isso? Ela quer comida. She's hungry. Tá com fome. Foi você mesmo que fez o seu cabelo? Não, tá legal. Mas é porque eu tava vendo esses dias, não sei qual é a marca. É... Não sei se é da sala online, alguma coisa assim. Não sei se é fácil de fazer. Eu vi por alto, assim, no... no... Sai logo. Mas você tem, você teve que descolorir essa parte? Eu descolori, separei, descolori. Eu queria pintar também, eu vou fazer isso. Eu vou fazer. Eu gosto de roxo. Vou imitar a Maria Clara. O quê? Ah, já ouvi falar desse negócio. Ah, foi isso que você colocou? Dessa segunda vez. Saiu logo. A minha sobrinha... Ah, sim. Mas ficou bonito esse roxo. Ah, legal. A minha sobrinha fez degradê, sabe? Botou assim, rosa. Mas essas tintas saem muito rápido do cabelo. O dela desbotou muito rápido. Aí tem que ficar retocando e acaba com o cabelo também, né? Porque ela fez o cabelo todo, ela não fez igual você, não. Mas assim fica tão bonitinho. Seu cabelo é tão bonito. Ah, legal. Meu Deus. Foi? Podemos? Quê? Pedro, se controla, hein? Não erra de sala. Não erra de sala. Uhum. Foi de propósito, né? Podemos, vamos lá? Conseguiram fazer? Fez, Leonardo? Ué? Ah, eu fiz, né, Leonardo? Pessoal de casa.
Conseguiram fazer? Ah, perdão, Camille. Gente, quando alguém falar no chat e eu não ver, vocês me avisem aí. Professora, fulana falou, porque eu tava com a outra tela aberta. Flip-flops é chinelo. Chinelo, né? Sandália de dedo, tá? E vamos ver aqui, ó. High heels é salto alto, sneakers é tênis, né? Flip-flops, chinelo, boots, bota, jacket, jaqueta e coat, casacos. Tênis. Tem. Tem mesmo. Não, não é tênis. É tênis. Mas deve ter algum sentido que eu não sei qual é. Vou pesquisar. Vou pesquisar. Ai, mas é uma delícia, hein? I love sneakers. Vamos lá, galera. In your opinion, which one is more comfortable? Sneakers or high heels? Não. High heels é salto alto. Flip-flops é chinelo. Sneakers are more... Não, claro que se você for para um casamento, você não vai de tênis. Mas óbvio que tênis é mais confortável, né? Você fica mais à vontade e tudo mais. Não cansa. É. Mas é falta de prática, Leonardo. Sneakers are... Gente, reparem bastante isso aqui. Porque é importante vocês saberem formular a frase, né? Para vocês saberem também, quando vocês vão usar isso, quando vocês vão usar are. Aqui nós usamos isso porque laptop está no singular. Então, laptop é mais moderno. Sneakers está no plural. Os tênis são mais confortáveis, tá? Então, essa é a diferença de is e are, singular e plural. Sneakers are more comfortable than high heels. Alguém discorda disso? Não. Ai, que bom. E tem gente que gosta, tem meninas, mulheres que gostam muito de usar salto alto. Ah, vou subir, peraí. Vou tirar esse negocinho. Bom? Subi um pouquinho, tá, ó, Lucas? Flip-flops and boots. Which one is more expensive? Qual desses costuma ser mais caro? A bota? Boots. Exatamente, a bota. Botas, né? Então, boots, como que vai ficar? Boots are, muito bem. More expensive. Ih, peraí. Expensive. Then, flip-flops. Botas são mais caras que chinelos. Depende, né? Porque dependendo da Havaiana, misericórdia. Calma, relaxa. Relaxa. Poxa vida. Não, os alunos chamados. Chamados. Mas ainda faltam 4 minutinhos. Pedro, abre esse caderno. Olha, vocês são demais, hein? Então, me lembrem de corrigir a letra D e a letra E na próxima semana. Ok? Tá bom, amores? Pessoal de casa. See you next class. Have a great weekend. Bom fim de semana para vocês. Até sexta. Bye, bye. Bye, bye. Tchau. Bye bye, guys. É porque você tem preguiça mesmo, né, Pedro? Tá com fome? Kisses. Bye bye.
coração dele.